Meninas, tudo bem? Estou aqui para atender um pedido de vocês do vídeo do meu quarto. Bom, primeiramente quero contar a história dele e depois também mostrar um outro vídeo que eu fiz, tá? Olha só, eu tinha 13, 14, eu ganhei o quarto, quarto planejado, eu digo, né? Os móveis planejados para 15 anos, mas eu ganhei um pouco antes, tá? Então, assim, a minha casa era diferente, porque a gente reformou, então ela era diferente. E daí vocês vão ver a foto a seguir, tá? Balcão, desculpe. E o guarda-roupa, que esse guarda-roupa que é muito lindo, com aquela porta de vidro, etc. Então, o meu quarto era bem fofo, rosa clarinha, a cortina era diferente, enfim, foi o primeiro quarto que eu ganhei. Então, segue as fotinhas a seguir. Então, que eu ganhei, né? E daí a gente resolveu reformar a casa. Isso foi em, nem lembro, 2009, 2010, sei lá. A gente reformou a nossa casa e eu decidi fazer uma suíte no meu quarto, porque dava para fazer. Então, eu fiz uma suíte e tive que tirar, como ele era planejado, porque os móveis planejados eles são sobre medida, né? Como eles são sobre medida, eles são medida certinho. Então, eu tive que tirar os balcões, o maior que tinha, né? Eu tive que tirar e mudar com o quarto mesmo que eu tinha, porque até então eu gostava dele e não queria tirar ele, porque realmente era lindo, tá? Então, aí eu reformei, deixei ele do jeito que podia e fiz o meu banheiro, tá? Já vou mostrar lá. Aí, meninas, agora, foi esse ano passado, eu decidi tirar o resto dos balcões, meu Deus, só esses balcões estão na minha cabeça, os balcões que tinha. Eu resolvi tirar porque tava muito apertado, já tava enjoado, etc e tal. Então, eu falei assim: eu vou querer reformar o meu quarto, fazer outro guarda-roupa, que vocês vão ver logo adiante, tá, meninas? Então, daí eu decidi pintar de pink, porque a parede também, antes era rosa clarinho, depois com um rosa muito clarinho, que parecia branco, que todo mundo reclamava. Falei, não, tem que fazer pink. Porque as minhas fãs querem, eu também quero. Então, assim, pode entrar, mãe. Tipo assim, vocês já conhecem, vocês já vão ver o link do vídeo que eu fiz do quarto, depois que eu reformei. Depois que eu reformei a suíte, tá na descrição do vídeo. Então, daí vocês assistam, tá? Então, começando aqui, eu coloquei essa caixa aqui, meninas. Eu ganhei. Ganhei um cobertor da mãe. Foi ano passado, de Natal, né? Daí eu coloquei as Barbies em cima, achei bonitinho, lindo. Até eu comprar um lugar pra pôr elas, né? Pode ver, bem fofo. Então, a parede tá pink. Tá, ó, bem pink. Aqui eu tenho enfeitinhos, né? Pode mostrar, mãe. Eu sempre uso enfeitinhos no quarto. E meu telefone tá tocando. Depois eu ligo. Não vou atender. Olha aquele negócio de porta. Eu quero achar um outro fofo, porque esse aqui já enjoou. Então, assim. Aí o guarda-roupa, meninas. O guarda-roupa, no outro vídeo, eu mostrei ele dentro. Então, vocês assistam ele e vê detalhe por detalhe. Então, assim, ele aparentemente, três portas, parece pequeno, mas ele é realmente muito grande, tá? Olha, tem um espaço para cabide, só que como eu cresci, né, meninas? Eu já tô moça, uma mulher, então eu preciso de mais espaço. Daí aqui, eu coloco várias coisas, chapéu, coisa no cabide, chaveiro, os sapatos eu coloquei ali embaixo. E aqui em cima, né, tipo, ele tá bem lotado e ele é grande porque ele tem várias. Ele é bem fundo, tá? Ele é bem fundão, então aqui tem várias opções de pôr roupa. Então, como eu disse, tem mais para baixo, tem até embaixo de prateleiras, tá? Ele é bem grandão, ele cabe bastante coisa. Mas como eu disse, né? A gente vai crescendo, a gente vai tendo mais coisas e daí não dá para ficar. Então daí aqui essa minha poltroninha que vocês já conhecem, eu já tenho faz muito tempo. Eu já acho que eu vou tirar do quarto. Aí eu guardo lá atrás a minha, como é o nome? Meu tripé. Aí eu coloco bichinhos.
Aqui almofadas. Daí eu aqui tá uns negócios de estudo, porque não tem como tirar dali. Os negócios da faculdade tá lá em cima do guarda-roupa. Mas aqui o que eu tô usando mais para estudar agora pra OAB. Então aqui a cortina também é a mesma, também pretendo mudar. Aqui, já clareou. Então, daí aqui tem cobertor novo, né? Almofada nova, pink, tudo pink. Então o quarto é pequeno, meninas, mas dá pra mim. O banheiro, ele é rosa, que vocês já conhecem, tem chapinha aqui, toalha, roupão, a maquiagem tá aqui embaixo que eu estava me arrumando. Então, assim, ele é bem rosinha, bem fofo, né? Olha, bem cor de rosa. Que aqui não dá pra ver na claridade, fica mais pro branco, mas é rosinha, clarinho, azulejo. Enfim, meninas, tem esse tapete lindo aqui que tá. E é isso, o meu quarto, ele foi reformado, agora eu vou reformar de novo. Reformar, que eu digo, meninas, é trocar acessórios, o guarda-roupa, né, que eu preciso de um maior. Mas enfim, é isso aí, fiquem com Deus, espero que tenham gostado. Dá um close geral no quarto, mãe vai até lá, fazendo favor, não vira câmera. Aqui, vida, aí. Então, close geral no quarto da Barbie. Tá bom? Fiquem com Deus, meus beijinhos cor-de-rosa e até o próximo vídeo.